Olá, boa tarde. No ar, a edição das 16 horas do Repórter NBR. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento apresentou hoje um novo balanço das auditorias dos estabelecimentos citados na Operação Carne Fraca, que detectou irregularidades na produção de frigoríficos brasileiros. Do Palácio do Planalto, o repórter Paulo Lasalvia tem mais informações para a gente. Olá, Paulo, boa tarde mais uma vez. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. Olha, Roberto, foi finalizada a análise de 302 amostras colhidas. Em 10,2% delas, encontradas apenas irregularidades econômicas, como, por exemplo, o excesso de amido em salsichas e água em frangos. Já em 8 amostras desse universo de 302 amostras analisadas, foram encontradas bactérias, o que pode representar perigo à saúde humana. Nestes casos, os produtos foram retirados dos supermercados. O Ministério da Agricultura também anunciou que 3 frigoríficos deste universo que está sendo investigado pela Operação Carne Fraca vão ser fechados nos estados do Paraná e de Santa Catarina. Segundo o Ministério da Agricultura, isso vai ocorrer pelo histórico desses estabelecimentos. O Ministério da Agricultura também anunciou que vai fazer uma auditoria em 6 estados do país: Pernambuco, Bahia, São Paulo, Rio de Janeiro, Tocantins e Santa Catarina. A meta é verificar como está ocorrendo a fiscalização nestes estados. E uma última informação: a Jamaica foi mais um país que retirou as restrições às importações da carne brasileira. Segundo o Ministério da Agricultura, boa parte dos países que impuseram restrições à importação da carne brasileira desde o mês passado, quando foi deflagrada a Operação Carne Fraca, já retiraram essas restrições. Eu volto com você no estúdio, Roberto. Muito obrigado, Paulo Lasalvia, falando ao vivo do Palácio do Planalto. Um outro assunto do dia é a reforma da Previdência. A decisão de autorizar mudanças em 5 pontos da proposta original do governo foi tomada pelo presidente Michel Temer após reunião com ministros e com o relator da matéria, o deputado Arthur Maia. E depois do encontro, o relator e o ministro da Secretaria de Governo, Antônio Embaçaí, detalharam as alterações. Segundo o relator da reforma da Previdência, deputado Arthur Maia, as alterações em 5 pontos acertadas com o presidente Michel Temer foram definidas a partir das conversas com deputados. Os ajustes não incluem a proposta de idade mínima para aposentadoria de homens e mulheres, que está mantida em 65 anos. Arthur Maia destacou que as mudanças vão garantir proteção aos brasileiros mais pobres. A questão dos trabalhadores rurais, a questão do benefício de prestação continuada, a questão das pensões, aposentadoria. Nós vamos reiniciar essa matéria que, como você viu, apresentou um problema aqui na transmissão. Vamos novamente. Segundo o relator da reforma da Previdência, deputado Arthur Maia, as alterações em 5 pontos acertadas com o presidente Michel Temer foram definidas a partir das conversas com deputados. Os ajustes não incluem a proposta de idade mínima para aposentadoria de homens e mulheres, que está mantida em 65 anos. Arthur Maia destacou que as mudanças vão garantir proteção aos brasileiros mais pobres. A questão dos trabalhadores rurais, a questão do benefício de prestação continuada, a questão das pensões, aposentadorias de professores e de policiais e regras de transição, são 5 temas, todos eles voltados à atenção dos menos favorecidos. De acordo com o relator, a reformulação do texto original para as regras de transição ainda não está definida, mas vai permitir a ampliação do número de trabalhadores que serão incluídos nessa transição. As prováveis mudanças que acontecerão na regra de transição, elas serão, primeiro, no sentido de você trazer a idade para inclusão na regra de transição um pouco mais para trás, que não fique apenas 50 anos para frente. E a outra questão é haver uma compatibilização
entre idade mínima e tempo de contribuição. Já para o ministro Antônio Embassarri, as mudanças na proposta de reforma do sistema de aposentadorias e pensões não vão interferir no equilíbrio das contas públicas. Não haverá nada que possa mutilar e danificar uma proposta cujo eixo central é o equilíbrio das contas públicas, fundamental para a retomada do desenvolvimento econômico e também a confiança dos brasileiros. Então, essas modificações têm sempre esse caráter de preservar os mais vulneráveis e manter o ajuste fiscal. A reforma da Previdência está em tramitação no Congresso Nacional, como a proposta de mudança nas aposentadorias é uma emenda constitucional. Ela precisa ser aprovada no plenário da Câmara e do Senado por 2/3 dos parlamentares e em 2 turnos. A apresentação do relatório na Câmara dos Deputados foi marcada para o dia 18 de abril, já com as alterações anunciadas hoje. O presidente da República, Michel Temer, autorizou as negociações pelo relator Arthur Maia com os deputados. Temer afirmou que reconhece que o problema central da reforma é a idade de aposentadoria e analisou as principais observações em relação à reforma da Previdência. Eu recebi muitas observações ao longo do tempo, né? E nos sensibilizamos por isso. De igual maneira, no benefício de proteção continuada, por exemplo, a questão dos deficientes. Eu verifiquei logo que seria inadequado que eles não tivessem o que tem hoje, não é? Então eu autorizei o nosso relator, o deputado Arthur Maia, a fazer as negociações que fossem necessárias e depois, ao final, nós anunciaríamos governo e, naturalmente, Congresso Nacional, o que houvesse sido ajustado. Vai levar uns dias ainda, mas já está autorizado a fazer isso. Nós vamos depois analisar, depois das mudanças, para ver se tem alguma repercussão de natureza fiscal ou não. Aparentemente não, mas isso é um exame que nós vamos fazer depois. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações, ou às 17h, na próxima edição do Repórter NBR. Uma boa tarde para você, continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.